Pablo, this is Uruguayan Air Force 595. Good morning. Uruguayan Air Force 595, what is the tower? Clear to land runway 09 right, wind 110 degrees or 2 knots, QNH 1024. Copy, we are clear to land runway 09 right. Gente, papapá, Vitor Eco Novembro, notifica 121 decimal zero. Boa. Guarulhos, bom dia, TAM 3083, LF 109 direita, visual. TAM 3083, número 2, para 9 direita, ajuste no 024. Número 2, 3083. Air Force 595, leave the runway by your left side via Bravo, Bravo, continue taxi in the runway and exit via Bravo, Bravo. Leave the runway by Bravo, Bravo. Air Force 595, clear to cross 09 left after ground 121 decimal 7. We are clear to cross the runway and contact 121 decimal 7. 3083, vento 070 graus, 03 nós, ajuste no 024, pouso utilizado 09 direita. Sempre pouso 9 direita, 3083.
Pista 3083, cruze a pista 09 esquerda após o cruzamento solo 12017. Vai cruzar a 9 esquerda após 1217, 3083.
torre Guarulhos, está 3213. 3213, Guarulhos. Bom dia, pouso autorizado 09 direita, ajuste no 024 e o vento 090 graus, 3 nós. Ok, livre pouso 09 direita, está 3213.